Concentre-se na sua voz interior e escute os seus medos e ansiedades. É no silêncio do seu coração que pode escutar a voz de Deus. Renascença, a caminho da Páscoa. Às 6, aqui na Renascença, sou o Oscar Daniel. Ainda há tempo para estarmos juntos até bem perto das 7 da manhã. Deixo-lhe com esta versão da Angelina Jordan de Bohemian Rhapsody. Tenha uma santa e feliz Páscoa. Thank you.
Nas ruas e apela que não haja o tradicional almoço de Páscoa. Joe Biden está devastado depois do ataque numa entrada do Capitólio que fez 2 mortos e 1 ferido. Muito bom dia. A PSP tem em curso há uma semana a Operação Páscoa em casa. Nos últimos 2 dias houve menos circulação nas estradas e menos detenções. É o balanço feito à Renascença pela PSP. O intendente Nuno Carocha relembra que o tradicional almoço de Páscoa deve ser evitado e por isso deixa o apelo. Por muito que nos custe, todos nós gostaríamos de celebrar a Páscoa com a tradicional reunião de família, mas apelamos para que as pessoas não o façam, limitem as suas
suas deslocações, não promovam estas reuniões alargadas em termos familiares, porque ainda há um risco de contágio que não é desprezível. Temos todos que ter atenção a isto, e porque todos queremos que finalmente possamos continuar as próximas etapas de desconfinamento e voltarmos o mais depressa possível à normalidade social. O porta-voz da PSP avisa ainda que as autoridades vão continuar atentas. Atenção também ao mau tempo nos Açores. O Instituto do Mar e da Atmosfera prevê precipitação, por vezes forte, e possibilidade de trovoada. E por isso emite um aviso amarelo para todas as ilhas do arquipélago dos Açores. O aviso estará em vigor até amanhã. Joe Biden revela ter ficado devastado após o ataque numa das entradas do Capitólio, onde um agente da polícia acabou mesmo por perder a vida. O presidente norte-americano ordenou, por isso, que as bandeiras nos edifícios públicos sejam colocadas a meia haste. Recorde-se que um homem avançou com a viatura contra dois polícias numa das entradas do complexo do Capitólio, saiu do carro e com uma arma atacou-os. As autoridades dispararam em resposta e mataram um suspeito. O ataque está ainda a ser investigado. Se for necessário, estarei na briga. É desta forma que Lula da Silva admite uma candidatura à presidência do Brasil. Em entrevista à RTP, coloca mesmo Joe Biden nesta equação. O Biden é mais velho do que eu. Ou seja, quando eu for candidato, eu vou ter um ano a menos do que ele. Portanto, se eu estiver com saúde e for necessário cumprir mais uma tarefa, pode ficar certo que eu estarei na briga. Com 75 anos, Lula da Silva foi presidente do Brasil entre 2013 e 2010. Chegou a cumprir prisão devido a casos de corrupção, mas no mês passado foram anuladas pela Justiça as condenações no âmbito da Operação Lava Jato. Em Moçambique, a petrolífera Total decidiu retirar os trabalhadores que ainda estavam num projeto de gás no norte de Moçambique, uma decisão tomada na sequência do ataque da semana passada. As Nações Unidas revelam que nos últimos 9 dias, mais de 9 mil pessoas fugiram da vila do norte de Moçambique para outros distritos. No futebol, o Porto recebe hoje o Santa Clara, um jogo marcado para as 8:30 da noite. Terá relato apenas em rr.sapo.pt devido à transmissão da Vigília Pascal, que acontecerá aqui em antena na Renascença. Porto Covo, São Torpes, Mil Fontes, 105.8. A informação está em permanência em rr.sapo.pt. Desejo-lhe uma santa e feliz Páscoa com a Renascença. Sou o Oscar Daniel, estamos juntos na rádio até às 7. Curtis Stiggers, Never Saw a Miracle. Seen a light divine, seen water turn to wine, seen healing hands and walking on the water. Churches, that was all just fruitless searches for something to believe in, and I thought I'd seen it all, but I never saw a miracle till, baby, I found you. I prayed I'd find my heaven, then all my prayers came true. Flower blue.